Olá pessoal, aqui é a doutora Alana Piscinin e hoje eu vim falar de um assunto que literalmente tira os sonhos de algumas pessoas, o bruxismo. O bruxismo é um movimento involuntário que o paciente faz durante a noite, apertando o dente uns nos outros. O movimento pode ser involuntário e ocorrer durante o sono, e até mesmo o paciente pode não saber que tem problema. Mas existem alguns sinais que precisamos prestar atenção que identificam o bruxismo. Então, se você sente dores na mandíbula, nos músculos da face, seus dentes quebram ou estão desgastados, você pode ter sim os sintomas do bruxismo. Mas não se preocupe, que esse problema tem um tratamento, utilizando plaquinhas de acrílico ou até mesmo toxina botulínica, melhorando muito a qualidade de vida do paciente. Se você se identifica com algum sintoma mencionado ou tem alguma dúvida, comenta aqui embaixo ou marca uma avaliação.